Fala galera, bom dia, beleza? Bom dia, bom dia. Buenos dias a todos, muchachos e muchachas. 7h45 da manhã agora. Tá tarde, Minduim? Tá tarde nada, tá cedo. Madruguei. 24 graus a temperatura, a gente tá na Regis Bittencourt. Regis Cuticut, pros íntimos. Ah, dia 19 hoje. Hoje é dia 19 de janeiro de 2024. A gente tá aqui passando pela região de Portadores de ficha amarela. Estamos passando aqui, eu acho que ainda ou já. Acho que já é Miracatu, já, região de Miracatu. A gente está próximo, quase chegando no posto fazendeiro aqui. Vamos passar pelo posto fazendeiro. BR-116, Regis Bittencourt. Bem aí na frente aí tem a saidinha para Santos, Peruíbe, né? Aí para a região do litoral ali de São Paulo. Um abraço pra galera da Baixada Santista. A galera ali de Mongaguá, Peruíbe, Praia Grande, Itanhanhém, é Pedro de Barros. Toda aquela região ali. Toda aquela região do litoral. Sai aqui, ó, pra rodovia Padre Manuel de Nóbrega. Sai a saidinha aqui, ó, e sai sentido litoral ali. Bom, um abraço pra galera aí de estado de São Paulo em geral. Passamos ali ontem na Dutra. À noite eu peguei um acidente lá na Dutra, lá na Serra das Araras ontem, daí deu uma atrasadinha. Aí subimos a serra. Um abraço pra galera toda do estado do Rio lá, que passamos ontem, né? Aí entramos no estado de São Paulo ali. Fiz uma paradinha lá em Pindamonhangaba pra abastecer e o pau torou. E vim parar aqui. Eu parei ali em Juquitiba antes de descer a serra. Ali perto do distrito dos Barnabés. Parei ali, era 2 horas da manhã, um pouquinho mais tarde. Quase 3 horas. Acordei agora de manhã, 6 horas da manhã. Parei ali no Dionísio 88, ali no, bem na serra ali, na Serra do 90. Miracatu 9, Juquia 30, Curitiba 283. Na Serra do 90 ali, tomei um café ali. E vamos dando linha na pipa. Um abraço pra galera toda do Vale do Ribeira de Iguape. Aqui é toda a região do Vale do Ribeira. Miracatu, Juquiá, Registro. Jacupiranga, Cajati. Enfim,
toda a região do Vale do Ribeira aí, um grande abraço. Um grande abraço, ó. Um grande abraço, ó. Hoje é sexta-feira. Passar o final de semana em casa, pelo menos. Pelo menos. Lá o Ribeirão dos Morais. O céu tá bem nublado aí, mas tá com uma aparência de que pode ser que deu uma abrida no tempo aí. Abrida. Pode ser que firme ainda o tempo. Mas caiu uma aguinha aí, dá pra ver pelo aspecto do asfalto aí que choveu. Ontem de madrugada aí, o asfalto ele tá com aparência meio que foi molhado aí. Parei ali, né? Tomei café. E agora eu faço mais uma parada ali na. Ou lá no Estrela da Serra, lá já no estado do Paraná, ou aqui antes de subir a Serra do Azeite. Vamos ver. Eu faço mais uma parada, daí tocamos o barco até Curitiba, até Quinta Curitiba. Até as Quinta Fazenda Rio Grande, depois vamos para as Quinta Piraquara. Os procedimentos vocês já conhecem, né? Antes de chegar na empresa, a gente passa tudo que tem de manutenção, cavalinho e carreta e coisa e coisa. Ajeitamos tudo, os trem na mala, na mala do mala. E vamos para casa. O pensamento da gente é esse. A gente sonha, o Criador realiza. Ou não. Se ele não realizar é porque não era da vontade dele. Miracatu. Posto Breda. Filmar esse trechinho longo aí do Vale do Ribeira aí para vocês, desde ali de onde a gente começou a gravar até, vamos ver se a gente consegue gravar ali até
Pode ser que eu faça uma pausa, né, para não ficar longo demais o vídeo. Vamos ver se a gente consegue gravar até Cajati. Aí, se eu for gravar até Cajati, eu tenho que fazer alguns cortes para não ficar muito longo o vídeo. É, ficaria muito longo. Jequiá 19, registro 50. Ia ficar muito longo se eu for fazer todo o trajeto sem cortes. Ia dar mais de 1 hora de vídeo, hein? 1 hora e meia. Aí é muita coisa, né? O pessoal já reclama de vídeo de 30 minutos. Imagina 1 hora e meia de vídeo. Haja saco. Haja paciência. Ontem lá no Rio de Janeiro, eu tava lá no Ceasa, né? Tem um amigo aí que é inscrito no canal, o José Brígido. Ele trabalha no Ceasa, né? E daí ele foi lá conversar comigo lá. A gente ia almoçar, mas daí eu tava meio que amarrado, né? Entre aspas aí. Esperando os caras chamar pra eu encostar pra descarregar a primeira carreta ainda. E ele voltava a trabalhar meio-dia e era 11h30, os caras não tinham me chamado ainda. Aí foi, logo que ele foi embora, os caras já me chamaram. Já me chamaram pra encostar. Chamaram eu pra encostar a meio-dia e pouquinho a primeira carreta. Ele levou um potinho de paçoquinha pra mim. E de uns biscoitinhos pra minha esposa lá. Esse pessoal, vou te contar, viu? Iguape, Jureia, Ilha Comprida. Biguá. Saída 401, e sai para Iguape, Jureia, Ilha Comprida, Estação Ecológica de Jureia, Itatins. Não é Itatim, é Itatins. Não confunda Itatim na Bahia com
Itatins aqui, que é um coisa e coisa. Esqueci o que que é. Vamos fazer o seguinte, vamos deixar para gravar passando por registro ali. Hoje o que há, a gente passa só pelo município, né? A cidade vai ficar para dentro, ou seja, fora do perímetro da BR aqui, que a gente passa. Então a gente grava registro aí daqui a pouquinho. Vamos registrar registro daqui a pouco. Fala, galerinha. Resolvi voltar um pouquinho antes. A gente acabou de passar aqui. Pega uma beiradinha assim de Juquiá ali. Aí eu tava falando com a minha esposa agora, né? Pega um. Dá pra ver um pouquinho ali de Juquiá ali. Pouquinha coisa que fica na beira da pista ali. Um abraço pra galera aí de Juquiá. É, eu vou gravar aqui, daí agora esse pedacinho até registro ali, que eu vi a parte anterior já ficou com 16 minutos, daí eu faço esse pedaço aqui até registro, talvez com um pequeno corte, e daí depois eu gravo ali outro vídeo de registro para lá. Já que eu vou para casa, né, vamos gravar uns dois vídeos aí, três vídeos hoje. Que eu posto Estrela Azul, eu sempre paro aqui. Hoje não vou parar porque eu tomei café ali no Dionísio 88. Eu sempre paro aqui para tomar um café, para abastecer, a gente para aqui também. Um abraço para a galera aí do posto Estrela Azul, a galera do restaurante ali. O pessoal sempre atende a gente muito bem aí. Um abraço para os proprietários ali do restaurante Estrela Azul. O que eu ia falar? Então, aí para não ficar muito longo gravar registro, depois gravar ali até Cajati ali, vou gravar esse pedacinho aqui talvez com um pequeno corte e gravando a passagem. Nossa, o caminhão caiu ali no meio, não sei se deu para ver ali. Bem no canteiro ali. Tinha uma mureta ali atrás ali. Caiu não, né? Foi pro meio do canteiro central ali. E daí depois eu gravo outro vídeo, no caso dois, né? Na região de do Vale do Jequitinhonha e região ali da Serra do Azeite. E daí depois eu gravo mais um chegando em Curitiba. Beleza? Belesma. Do amigo da tartaruga Tuxê, o Dundum. Belesma. Belesma, Tuxê. Ô, Tuxê, você não vai atender o telefone? Aparecendo o Bronco. É o clube.
viu como tá o preço da Red Bittencourt aqui, ó. Ela é toda duplicada, o trecho aí entre Curitiba e São Paulo. O valor do pedágio bem baratinho, né? Se for analisar, né? R$3,90 por eixo aí. E a condição da pista é excelente. Vou dizer que não tenha um lugarzinho ou outro que tenha uma pequena trepidaçãozinha assim, mas é uma coisa que você nem quase que nem nota. Uma rodovia muito bem conservada, muito bem sinalizada e o pedágio não é um abuso de caro. Já voltamos gravando a passagem por registro ali, tá bom? Beleza, galerinha? Estamos de volta aí, ó. Ajeitando o banco aqui, que tá muito longe. Vai chegando aqui em registro. A gente passou o Buenos Aires aí atrás. Aqui é o perímetro urbano de registro. A gente vai passar aqui a ponte sobre o rio Ribeira do Iguape. Por isso se chama Vale do Ribeira. Ribeira de Iguape, não é do Iguape. Ribeira de Iguape. Registro fica bem às margens do rio aqui. Fazia um bom tempo que eu não gravava aqui a passagem por registro. Que eu não registrava a passagem por registro. Um abraço pra galerinha aí de registro e região. Já são 8h30 da manhã. Eu vou gravar então a passagem por registro. Tem um cadinho pra frente ali. Um cadinho, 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 cadinho. Bem pouquinho. Ops, opa, opa, pá, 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 pá. Aconteceu de novo, né? Tô falando aqui, daí eu tô com a mão no volante. Sem querer eu aperto ali o botão no volume do rádio ali. E volta a tocar a música que eu tava ouvindo. Essa que eu tava ouvindo agora há pouco é... Eu gosto muito de flashback, né? As músicas mais antigas assim. Hoje em dia é pouca música que se salva, né? Aí eu tava ouvindo Marmalade, Reflections of My Life. E daí eu apertei sem querer ali. Coisa e coisa. Isas. Marmalade, Reflections of My Life. The sunlight, the moonlight, Reflections of My Life. Ah, my sorrow. Essa daí mesmo.
Já passou o registro? Já registrou o registro? Então vamos até um pouquinho para frente de registro. Ia ficar muito longo o vídeo, mas se eu fizer, se eu gravar só esse pedaço, daí vai ficar muito curto, né? Gravar mais ou menos até o Petropen ali? Será? Não vai ficar muito longe daí? Não é perigoso? Mas ainda é registro por aqui, por cá. Eu acho que lá atrás era graal ouro verde. Acho que aqui que é o Buenos Aires. É isso mesmo. Lá atrás era o graal ouro verde. E aqui é o graal Buenos Aires. Estão corrigindo aí. La información. Porque ele fala, não, Mendlin, aí não é o graal Buenos Aires. Aí é o ouro verde. É verdade que você está falando aí. Lá atrás é o ouro verde. Aqui é o Buenos Aires. Saidinha para o aeroporto, parque de exposições, coisa e coisa. Jacupiranga, 24 quilômetros. Vamos, deixa eu ver quantos minutos deu ali. Seis minutos com 16 dá 22. Vamos mais um pouquinho? Vamos mais um pouquinho? Aí eu vou gravar ali daí depois a região aqui de... Eu sempre esqueço o nome do município aqui. Cajati, Jacupiranga eu lembro, mas eu sei que tem mais um. Sei que tem mais um município que sempre me foge o nome dele. Depois de registro aqui. Vamos filmandinho aqui, de repente a gente vê placa de limite de municípios aí. Já tem gente falando o nome aí, mas eu ainda não. No momento ainda não posso falar. Eu não tô ouvindo você. E não vi a placa aqui de qual que é o. Mas tá aqui, eu não. A pontinha do cérebro aqui quase saindo pela boca.
ver se aquela placa ali vai me informar e acabar com isso de vez. Não, aqui é só os bairros. Bairro Capinzal, bairro Indaiatuba e bairro Cheia Grande. A 300 metros. Aqui, ó. Saída para esses bairros que eu falei aqui, ó. É um nome bem, como que eu posso dizer, que um nome que deveria marcar, porque é um nome bem diferente, sim, não é um nome comum, né? Talvez fosse comum eu gravasse mais fácil, mas é o contrário, né? Quando o nome não é muito comum, que você consegue gravar mais fácil. Sentido contrário aí, a Regis Bittencourt, você seguindo por ela direto, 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 chegando lá em São Paulo ali, região de Embu das Artes. Se você não sair pro Rodoanel, não sair para dentro de Itapecerica, para dentro de Embu das Artes ali mesmo, e direto pela BR-116, pela Regis Bittencourt, você vai sair lá. Quase lá na Marginal Pinheiros, né? Falando isso por quê? Pra ilustrar que de lá, da Marginal Pinheiros, aquela região ali, não sei se é exatamente na região, na Marginal Pinheiros ali, mas a BR-116 começa ali, né? Sentido sul, né? De São Paulo pra cá, no caso. Dali pra cá é rodovia Regis Bittencourt até o sul do país aí. Depois lá da Marginal Tietê, lá aonde pega ali a 116 de novo ali já é a rodovia Presidente Dutra. E você vai por ela até o Rio de Janeiro. Até a capital do Rio de Janeiro. Depois ali um trechinho ali, saindo ali mais ou menos da região de Duque de Caxias ali. No caso seria a continuação do arco metropolitano ali, daí ela tem uma outra nomenclatura ali, que sai ali sentido Magé, na continuação do arco metropolitano. Daí tem a saída para Magé ali, e dali subindo a serra ali sentido Teresópolis, é BR-116 de novo, ali já começa a rodovia Santos Dumont, né? Ali já não é Dutra. Ali já acho que já é a rodovia Santos Dumont, se eu não me engano, aquele pedaço. Aí entra no estado de Minas como rodovia Santos Dumont. E vai embora. Sendo rodovia Santos Dumont. Até o Nordeste. Você sabia? Que dele a placa?
Aqui tem mais uma saída para um outro bairro, Conchal. Estamos chegando no Petropen. Aqui, ó, para você acessar o Petropen, aqui essa entradinha aqui. Você sai aqui, nessa plaquinha de 40 aqui, e faz o balão e tem. Aqui tem duas mãos aqui, você consegue entrar para dentro do posto ali. Entrar para dentro. Pelo nasmo, redundância, coisa e coisa. Tá, só não falei o nome do município, né? Não vi placa. Não vi placa. Eu vi ali um negocinho ali, mas não é aqui não, só tô falando. É Ilha Comprida, né? Um abraço pra galera lá de Ilha Comprida. Acho que eu falei sim lá pra trás, né? O nome Ilha Comprida. Vocês viram esse posto que a gente passou aqui do lado, postado do lado direito ali, né? Sentido São Paulo ali. Não sei se é posto. Não lembro se é posto Presidente, posto Menegatti, uma coisa assim. Eu não lembro o nome daquele posto ali. Mas ali também tem. Também tem uma parada, o Dionísio 88. Quer comer um bife à parmegiana da hora? Ali é bom. Ah, é Pariquera-Sul. Pariquera-Sul, Iguape, Cananéia. Era esse o nome do município que eu tava tentando lembrar. Mas acho que é Pariquera-Sul, pela placa ali, né? É bem pra dentro aí, né? Aí é sentido Pariquera-Sul, Iguape, Cananéia. Vai ficar. Deixa eu ver se tem pista pra direita ou é só pra esquerda. Não, é só para a esquerda aqui. Faz o balão aqui, sai para a esquerda, sentido Iguape, Pariquera-Açu e Cananéia. Tá bom? Tá bom, tá bom. Aí sim, né? Depois daqui a pouquinho Jacupiranga, Cajati, coisa e coisa. Beleza, galera? Vamos encerrar esse vídeo aqui. E vamos gravar Jacupiranga, Cajati e uma parte da Serra do Azeite aqui, ó. Estamos saindo de Pariquera-Sul, entrando em Jacupiranga. Valeu? Tudo de bom. Eterno abençoe. Até o próximo vídeo que eu vou começar a gravar daqui a pouco. Link da rifa na descrição e no comentário fixo. E não me xinguem e coisa e coisa. Izaz e obrigado.